toqueiro. Tu sobe ela? Claro, que nem bolinho de deixou hoje. Bolinho todo gaiado, chegou lá dizendo que deixou o índio na trilha. Foi. Chegou 2 minutos na frente. Já que ele gostou. Isso. Tem culpa que eles vêm.
Foi. Rapaz, eu olhei, velho. Não viu lá? Eu já tô testando, né? A sapatinha nova. Eu já tô ajustando. Tô testando a sapatilha.